família. É Chic DZR, é FZR produtora, Funk TV. Tamo aí com a rapaziada aí, ó. Tá ligado? Me apaixonei por ela, mas ela quebrantou meu coração. Fiz de tudo por ela, falei de curtir a Mandela e nos bailes de favela. Só que ela não me deu atenção. É que eu voltei pros bailão, curtir Mandelão, tomar uns combão e tô firmão. E agora chora, mozão, chora paixão, chora, mozão. Tamo junto. Comenta, compartilha e tamo junto. FZR Produtora Funk TV. Ei!